Estamos a casi 2.000 años de la destrucción del segundo Betamigdash. Ainda el Betamigdash no fue construido. Muchos de repente piensan y dicen, mira, tanto tiempo, ¿qué era el Betamigdash? ¿Qué gente está sufriendo? Existe un Mashal, que Hamim nos trazen sobre este asunto, Como a pessoa deve refletir sobre a falta do Betamigdash. E o Mashal diz o seguinte, tinha um casal, muitos anos sem filhos, muitos, muitos anos sem filhos. Dez. 15 anos sem filhos. Até que no fim a mãe a esposa engravida. E depois de um longo, uma longa gravidez a mãe vai para dar a luz e no meio do procedimento se complica a situação. E os médicos chegaram à seguinte conclusão. Ou, vos, ou salvamos a mãe ou salvamos a criança. A mãe consciente e o pai chorando do lado. E a mãe chega e diz para seu marido o seguinte. Olha, eu prefiro que meu filho seja salvo. Pelo menos vai, vamos ter continuidade. E vamos ter alguém que diga Kaddish para nós. E assim a mãe, contrariando quase a vontade do pai do marido ela decide que ela prefere morrer para salvar seu filho e assim foi e este filho nasce e quando a criança já tem cinco ou seis anos ele já sabe ler o pai diz para ele olha meu filho começou a dizer olha sua mãe quando você nasceu sua mãe faleceu então, é seu dever você falar um Kadish por ela. O único pedido dele, dela. Mesmo assim que tinha cinco anos, já falou, fala Kadish. E o menino ia falar Kadish, não entendia muito. passam seus anos e o menino já tem 15 anos. E o pai já explicou para ele que a mãe deu a vida por ele. Mas o menino não sentia nada. O jovem não sentia nada. Pai, eu não conheci minha mãe. Eu não sinto nada por ela e o pai começa a chorar. Sua mãe deu sua vida por você. Sabe o que isso significa? Para que você fale Kaddish e você em sua memória tem que falar Kaddish e estudar Torá pelo menos. Essa era a finalidade, essa era a finalidade da questão. Com este mashal Rabanim nos indizem, Olha, quando chegou o momento da destruição do templo, tanto o primeiro como o segundo, a situação espiritual do povo estava caótica. E na frente da Kadosh Waruhu existiam duas opções. Ou destrui o Betamigdash, ou Aleno destrui o povo e deixa o Betamigdash. E Hashem escolheu. Jogar sua fúria em cima de Etzim Babanim, madeiras e pedras, como consta no Midrash, Inaguara. E nós fomos salvos por causa dessa decisão de Hashem. E o povo continua existindo até hoje por causa disto, que Hashem jogou sua fúria. E nós, um dia por ano sequer, um dia por ano sequer, a gente não sente a falta do Betamigdash. Sabe por quê? É ignorância. A situação do povo na época do Betamigdash era uma situação que estava em cima. Milagros aconteciam na destra e sinistra. Dez milagros fixos no Betamigdash. Conta Agmará em Maseret Pesahim, e eu estou falando um episódio que aconteceu no final do segundo templo. No segundo templo significa, las diez tribus ya no estaban en no el segundo templo, y en el segundo templo no tenía ni arca sagrada, fue escondida ya en no el fin del primer templo por Irmiah o naví y en no el segundo templo que no existían los milagres y no siempre estaban en bajo de dominio extranjero fuera la época de los Hasmoneísmos, contará que existía un rey que se llamaba Yanayam -Melech. Y Anaya Melech, un día, una véspera de Pesach, corbán Pesach, toda familia tenía que trazer Corban Pesach. Contaron los rins que iban a ser queimados en Misbeach. Los rins era una parte del animal que era queimado en Misbeach. Mandó a contar en Chiala un millón y doscientos mil rins, pares de rins significa que tenía un millón y doscientos mil animales abatidos véspera de Pesaj para comer el corbán Pesaj anoche. Si usted calcula esto, que tenía, pelo menos para cada corbán 10 personas comiendo, 12 millones de personas comiendo y e la regla es que tienen que comer en la misma noche, en la noche del Seder, en em Jerusalén, dentro de las murallas de Jerusalén. ¿Cómo entran 12 millones de personas dentro de Jerusalén comiendo coroán Pesach, bonos en No es milagre, era milagre. Y e estamos hablando de un segundo betamikdash. No, primero betamikdash, ¿cuántos milagres acontecían diariamente? Am Israel estaba. Y e más, lo más importante, no es milagro, lo más importante es la proximidad que el povo tenía con Dios, no tenían dudas. A proximidade com Hashem era tão grande, tão grande, tão grande. A pessoa sentia. Ia em Jerusalém, via os Koanim trabalhando, os levitas, Todo mundo trabalhando. Então a pessoa sentia um nível espiritual altíssimo. E essa proximidade de Bonos Shalom. Hoje nós não temos perseguição quase no mundo físico contra os Yudim, mas quanta perseguição física já teve? Quantos Yehudim morreram? E hoje, temos outra coisa, temos perseguição espiritual. Quanta assimilação tem? Quantos Yehudim não sabem o que quer é dizer ser judeu? Dados recientes, sechi de cada de yudim americanos, judeos americanos están se convirtiendo, están asimilados. Eso no es un holocausto espiritual. Por eso nos notemos que llorar. Todo eso provoca falta de betamigdash. Y por eso lloramos hoy. Essa falta que o povo esteja junto num só lugar, com a presença da Shekhinah. E isso que diz o Taná, diz a Gemara Masahet Quando o Rebi chegava no Pasuk, no versículo, na Megilá e dizia, השליך משמיים ארץ נפל מנידיה. כואנדאי לישי, השליך משמיים ארץ הכבוד שלכו כביכול אל איזוגו, איילושלים פרושהו. עשי דיזו ורסיקו נו מגילתך. אידיסר רבי מיגררם לבירה המקדה. דומה זה אותו. האומייז בשו. ופה עבוד ישראל. Não tem meio termo. Ou ele está em cima como as estrelas do céu. Ou ele é pisoteado como o pô da terra. Conta, Agmará, que tu Ketubot. Para mostrar uma história. Impressionante uma história. Agmará, conta em Ketubot, 66b. Conta, Agmará. Tanu Rabanan Aconteceu com Rabani Yohanan ben Zakai. Eu vou ler só, vou ir traduzindo. Shaiar roche valachamor. Rabani Yohanan ben Zakai ele presenciou a destruição do segundo templo. Estava montado no burro. Estava saindo de Eusaraim junto com seus alunos. Ra Ribachat viu uma moça judia. Que la estaba por causa da fome, de la fome, él estaba juntando granos de cebada debajo de un do lado de los excrementos dos burros. Disculpen, así está escrito. Bem tamsheraravim, que van ratao todo cuando estamos. Aviur Raban y Ochanam y conocía él. Nitatfa él embrulió, cubrió su cabeza. be ve amad lefanav, ambrá lefanambrá los rebi parneseni. Rav, me dá para nascer, não tenho o que comer. Amarla la biti bat-me-a, Raban-Yohannes, é filha de quem. Bat-Nagdimon, Ben-Gurion, eu sou filha de Nagdimon Ben-Gurion, um dos maiores bilionários que existia em Jerusalém antes da destruição. Amarla la biti Mamon, Sherbet, Cadê o dinheiro da casa de seu pai? Cadê o dinheiro da casa de seu sogro? Contra o Raban Yohaná Zahor falou ao Raban Yohanai para suas, seus alunos. Quando assinei a ketubah desta moça. Aí te o valor da ketubah era. Ele fala Un millón de monedas de oro. Da casa do pai, trozo y comodoti, fora da casa del sogro. Imagina a situación deplorable. Conta, Akbará. Bajar, y Ochanam, venza acá y eso que nos interesa ahora. Ashrechem Israel. Bem-aventurados Israel, bismanche osimbretzonoshen makom. Quando estão indo no caminho de Hashem, não tem uma nação que possa dominarlos. los osimbretzonoshen makom, mas quando não faz de na vontade de Hashem, biad Entrega eles, Hashem entrega eles na mão de uma nação baixa, e não na mão de uma nação baixa os seus animais. Até aqui a é história. Mas a pergunta é, salta à vista. como diz Rabani Yohanan, vendo essa situação, diz Ashrechem Israel. Bem-aventurados de Israel, como vem a situação dessas adversas? A moça juntando cevada entre os animais, os burros, dos Ismaelim. E você diz Ashrechem Israel. Explica, Jachamim. Sim. ¿Por qué asreje a Israel? Explica maral Nos vamos a decir eso con esas palabras. A mi Israel, él y ten. o él y está encima, no ten en medio, o él está en bajo. No existe situación intermedia. O él y es 100% encima y domina a los otros, o él es pisoteado y dominado por los otros. Y esto es amalá mala de Amisrael. Esta es la grandeza de Israel. Justamente esta es la grandeza de Israel. Porque ellos son diferenciados. Existe una asgajá pratit para Israel, Un cuidado especial. Pero depende de nosotros. Si nosotros estamos bien, entonces estamos encima. Si no, la misma para pratit que nos mantiene encima nos manda para abajo. No existe eterno mío. Por eso nos lloramos hoy. Por isso a gente se luta hoje. A falta desta ligação com a Casa A falta desta providência divina que nos mantinha lá em cima. Então nós choramos por isso. Então, motivo para chorar. Motivo para sentar no chão não falta. Olhem para os lados como está a situação espiritual do povo. Olhem para os lados como está a situação, inclusive a física do povo. Quantos iudim sofrem com a Parnassá? Quantos iudim sofrem com sua saúde? Quantos iudim sofrem por um e outro motivo? Tudo isso é pela falta do Betabildash. Tudo isso e um pouco mais. A gente não sabe, não sente. Mas nós temos que esforçar-nos e sentir hoje por que a gente está chorando. Por que a gente se lamenta? E justamente esta lamentação. E agora vamos para o outro lado. É o início do consolo. Eu vou mostrar para vocês o seguinte. A grandeza da Kadaos baruchu. Eu vou ler para vocês, os que escrevem. Um grande hacham. La grandeza de cada Baruchú no era apenas y se muestra apenas cuando la gente estaba no apogeo. La grandeza de Kadosh Baruchú se muestra principalmente cuando la gente está haciendo Nagalut, Estamos en la diáspora. Y eso que dice Eli el canta, el un cántico que estamos falando desde el comienzo. Eli falou así. Betit <sum> conen be shahane anan. O meu Mishkan e o Betamigdash foi construído e tínhamos uma nuvem que nos dirigia no deserto. Betsetim e Mitzrayim. <sum> Vejamat <-tid> el shahana alai. Que anana Mas a fúria de Hashem nos -has cobre como uma nuvem. Betsetim e Lushalayim. Significa que Betsetim e As coisas agora se manejam diferentes. Existe um Ester Panim. Existe a kadosh atrás, como se fosse de uma neblina, de uma nuvem. A gente não consegue enxergar. Mas a chama está por trás. E esse é o maior consolo. E vou mostrar o que escreve o Yahabetz, Rabbi Yaakov Amdin, na, na introdução do seu Sidur. Eu vou me estou prolongando um pouco, mas eu vou ler para vocês. Diz assim. Ayembi Baolam, aquele que analisar a nossa situação no mundo, este Hacham esteve mais ou menos há 250 anos atrás. 250 anos atrás. E diz assim: nós somos a nação que está na diáspora, se pesura como um rebanho espalhado. Todo lo que aconteceu conosco, casi dos mil años, no tengo una nación que fue perseguida tanto. ¿Cuántos fueron nuestros enemigos y opresores? Desde Veanu Advekimba Hashem las otras naciones? Él grita. ¿Cadé los romanos, los persas, los griegos? Nos que estamos com Hashem. Seguimos o caminho. harif. que vai responder sobre isso um grande filósofo ou cientista? A Yadam Crea está com ele. É por acaso que ainda o povo de Israel existe? É o acaso? É a natureza das coisas?

da manutenção do povo, da existência do povo, até hoje, depois de todos os sofrimentos, são maiores os milagres que, inclusive, na saída do Egito, no deserto e na terra de Israel. Morai, berabotai. Hashem está conosco. Hashem de uma forma oculta, é um fato. A existência do povo de Israel é o cuidado da Hashem, que Hashem quer que o povo exista. Quanto mais se prolonga o galut, quanto mais se prolonga o galut, mais é maior o milagre da existência do povo. Então, o próprio galut. A própria diáspora já mostra que a gente está conosco. E o próprio luto por por causa do betamigdash É a raiz e a base do consolo. Por que nós estamos chorando? Por que a gente se senta no céu Por que a gente jejua? E outras proibições que vem desde o dia 17 de Itamuz? Por que? Qual é o sentido disso? O sentido justamente es el consolo que a gente encontra en este luto. ¿Cuál es el consolo? Que cuanto más a gente luta, se luta por causa de Irushanayim, más tenemos la certeza que nós estamos esperanzosos de un um día ir a votar. Pero es un um fato que a gente está en aquel luto. Es un um fato que nós estamos como se pesura. Es un fato que nos sentimos por lo menos un día por año rabotai. Tenemos que sentar y sentir y reflexionar sobre este asunto. Y ya dicen los ha Kol Colamita Bel Isaac Marama Segetanit, Colamita página 30, Kol Bel al Yerushalayim Zoheber Roebe Simhatat, todo aquel que se luta por Yerushalayim, él iba -um a tener un mérito de vera alegría de Yerushalayim. Não está escrito Is que virá a haver alegria de Israel"? Zohe, presente. Por quê? Porque o próprio fato que você chora por Israel, sente a falta em Israel, sente a o longe que nós estamos de toda essa situação de milagres. Nachmanides diz quando a Torá traz as bênçãos na Torá, No tendrá mujer estéril, no tendrá no gado estéril, no tendrá rebaño estéril, no tendrá enfermedad, no tendrá no nada. Diz no existe naturalmente una situación de esas. Que un pueblo entero no tiene ninguna estéril, ninguém, ninguém duende, y nada. Es solo la presencia de Ashkina. Si Ashkhinat está con nosotros de una forma descoberta, como era en no Ubetamikdash, entonces todos los problemas se solucionan y todo está muy bien. Nós, todos os problemas de hoje, por justamente a falta e afastamento da esquina que mesmo na Galut, mesmo eles nos controlando e nos dando a Shem, nos dando a existência, como falamos, mas temos o que nos lamentar e chorar. Mas justamente dentro do choro e do luto, a gente encontra o consolo. Nós estamos esperançosos. Cada dia que passa, nós estamos mais próximos da vinda do Mashiach. Da reconstrução de jerusalén. nós temos que anelar e ansear isso, nós temos que desejar isso com un fundo do coração. Várias vezes por dia o iudí repeçi vetehezena enenu besufcha lezion que Hashem nos dê esta oportunidade en os dias que volte jerusalén reconstruida. reconstruída, volte o templo no Bet dash. Outra vez a Misrael vai ser, mas não porque, pelo queremos estar próximos a Hashem. Nós queremos todos os Yudim de volta. Nós queremos todos os Yudim dentro do caminho de atrás da mitzvot. Hashem aquele que nos deu mérito de ter isto em nossos dias. Vim, amém, amém.